Começando a gravar aqui um gameplay, né? Comboio misto aqui. Só dos manetão. Os rei do quebra de asa. O meu que tá uma chuva com neblina aqui no tempo aqui. Aqui tá sol. Se liga na vovó roxa passando aí. Aí tá massa aqui olhando. Pelo menos tá tudo tomando uma distância mediana. Olha A espelha tá lá, ó. chutada, nossa Que senhora. isso? Opa. Nossa, jogou o cara. Que isso, Parana. velho? Que Parece que ela pega em mim, cara. Deixa eu ver se vem alguém aqui. Vai, Fala vai. mais alto, cara, vamos ver. Olha o acidente ali. Vixi. Dei F7 aqui sem querer. É, Jesus. É agora. Tá ligando? Ligou? Ligou. É, esse aí é o provocador do acidente. Dá pra passar pra aba ainda. Vai, vambora. Puxar Bora. aqui, puxar o trem aqui então. É, o Vai. Maradona não gosta do que eu tenho, não. Vambora então. Matheus Doen é o vovô preto tá ali, né? Tá puxando o vídeo. É. Quem é que tá me passando? É o Dori que tá atrás de mim? Não. Ah, é o do vovô marrom. Quem é que tá na minha frente aqui? É o do Dino, né? Positivo. É, pode ir indo Eu vou passar no devagarinho. posto aí pra abastecer, que eu tô a meio tanque, tá? E a viagem é longa. Os caras vão esperar o Lucas. Esperar aqui no Sim, no posto. posto. No posto. Claro, Posto pra aqui tem que Décio. ser aqui na reta. É. Ó, vou estacionar aqui, ó. Então vocês já vão se preparando pra estacionar no canto aí pra não atrapalhar ninguém. Podem ir passando que eu tô gravando aqui. Cuidado aí, Gustavo. Eu vou avançar um pouquinho aqui pra frente, mas seguindo no afastamento. Tô olhando pra trás aqui já pra evitar. Aí o Dori pode ir vindo. Cuidado que tem um. Aquele estaco de madeira aí, ó. Placa. Esfregada com o retrovisor na placa. Eu tenho um print aqui. Tô gravando. Gravei até a zoeira do acidente. Eu ia colocar aí ali ela. É de boa, puxa aqui pra frente também. Tá. Tem umas placas aqui que não atrapalha. Já mete o alerta aí pra evitar chute. Nossa senhora, o cara passou bem estranho aqui. Tenta sair do poste da placa. Aí, ó. Aí, agora você tá numa posição melhor, senão não vai dar merda. Tá atrás de mim tá o Dori, depois o Gustavo, depois eu não sei quem, não sei quem. É Lucas Nascimento, né? Acho que tá tudo junto. Vou mandar mensagem privada pra ele ali.
Aí, consegui mandar. Tá legal, hein? Não, pode também aqui. Nós estamos entre um 6 aqui. Tirou um print screen. Peraí que eu vou entrar na câmera 0 aqui, tirar um print 0 aqui. O Lucas começou a organizar tudo e eu que tá. O ruim tá meio torto os caminhão, cara. Tem uns pra dentro, outros pra fora. Lá vem ele, lá. Lá vem. Pode ir puxando aí. Peraí, peraí um pouquinho, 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 que tá vindo uns caminhão lá. Tá vindo dois truques. Onde? Ah, pra trás aí, né? Aí, ó. Vambora, pode ir. Passa esse outro vermelho, vambora. Aí. A organização é zero, mas tá dando certo. Opa, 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 tá lenta a coisa aqui, calma aí. É bom que o Dori e o Gustavo fiquem bem atrás de mim, que daí já dá pra mim avisando o que, que vai acontecer, o que, que não vai. Cuidado, hein? Tem duas histórias. Olha, tem um acidente aqui já, ó. Devagar, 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 devagar. Liga o alerta aí. Acompanhando. Indo aos pouquinhos, acelerando, quando pegar. Pior que essa estrada é longa. Legal. Tem um cara no meio da rua aqui, hein, gente, ó. Dá seta pra esquerda aí e desvia dele. Também estragou, eu acho. Oh, ele tá esperando, ah, ele deve tá esperando, é o Lucas, deve tá esperando. Aqui tem uma curva aqui, não dá pra ver se vem na contramão, mas eu vou dar uma olhada. Tá, eu vou diminuir aqui, ó, gurizada. Pode vir, pode vir. Não tem vindo ninguém, não. Eu ativei a 60 no meu controle de cruzeiro. É o Lucas que tá na minha frente. Ó, que vem um na contramão já, aloprando, ó. É, passou um cara na contramão, velho. Aí que eu vou diminuir aqui pra ele entrar, porque... Ele tá sem visão. O senhor então solta, né? Que tá uma chuva com neblina ainda, meu cara. É igual Silent Hill. Ei, mas deve tá massa no comboio. Tá vindo o cara na contra... Ah, não. O cara vai entrar? Vai. Tá, o outro... Isso é da merda, João. O cara tá vindo na outra mão aqui também. Vai entrar ali, ele. Todos vocês vão direto aqui, né? É, nós vamos... Pode ir do teu GPS aí, se tu vai eu pra tô lá. Eu tô indo pra Catoice. Tá, mas nós vamos... Deixa eu ver aqui se dá pra ver no mapa. Pro... Tá, nós vamos pegar Liege ali, ó. Pra direita, né? Tá vindo e aí segue... Isso, pra direita mesmo, ali do lado do poço. É ruim porque esses caras na contramão querem entrar na frente da gente e a gente tem que estar segurando por causa do pin. Ó, já bateram no Lucas, ó. Jogaram o Lucas pra fora. Lá no pó, segura, segura, segura. É azarado, é só no Lucas. Ô, louco. Tu é azarado, meu. Que? Eu vou ter que pausar aqui. Estaciona bem no acostamento então. Vai. Manda a galera avançar aí.
Idiota bateu em mim. Muito forte? Ó, e vem um cara lá na. Vem um cara aqui na frente, ó. Cuidado aí. Toma, bateu, bateu. Bateu. Falei que ia bater. Caraca. Bateu em mim de novo, olha, cara. Essa estrada é muito estreita pra comboio. Aqui não tem mais acostamento, eu vou parar aqui no limite. O cara vindo lá em cima, lá, ó. Ele já deu o lado lá porque ele viu que ia dar merda. Nossa senhora, olha a ultrapassagem perigosa aqui. Ai carai. Reduzi demais. É que o outro vai entrar, entrou na minha frente aqui, ó. Aí tive que reduzir. Eu vi. Ai carai. Isso. Deu muito dano aí, Dori? Consegue me ver meu farol piscando aí, Dori? Dá pra ver. Tem um cara que já foi jogado pro acostamento, então você jogou já. Ele bugou, cara. Ele tá atolado ali. Olha, o trem abriu e tá cruzando de três negros. Eita, para. Me foda que se o trem fechar pra um aqui, o cara vai parar. Pra mim ele acabou de abrir, então aproveitem aí se vocês estão com esse processo também. Pode passar. Vai meio na manha, pode entrar na minha frente já, Dudino. Vai reto. Quem é que tá atrás de mim, Odori? Ixi, cara. Vou ter que... Tá segurando, hein? Pode passar ele. Se tu acha que dá, passa ele. O Lucas do Cimento tá perto aqui. Ele tá acelerando. Ele tá batido lá, hein? Aqui é rodovia já? Vou ter que acelerar pra alcançar vocês aí. Ah tá, tu não vai parar ainda? Tá, nós temos devagarinho. Temos 40 por hora aqui. Não sei se o Dori continuou. Tá atrás de vocês. Nossa, o Mercedes amontou o gramado aqui. O cara tá carregando gás aí, tá com nós ele? Não sei. Uma Volvo preta. Eu Volvo 2009. Não, foi 2012. Não, aqui não, não tinha nenhum. Não tinha nenhum 2009. Puta merda. Vamos, filho. Vamos parar aqui no dormitório aqui, ó. Também tem que dormir. Deu merda aqui na frente, ah, por isso. O que é? Eu tô conseguindo aqui no... Ah, o cara errou o trevo. Tá aqui, ah, fala sério. Onde dorme aqui, ó? Parada, velho. Beleza. Tem que puxar a cortina agora. Acho que esse Mercedes não tem força, por isso que tá rateando. Passei ele. Já é. Ai ai. Chegando aqui, ó. Pera aí, fiquem parados aí, vamos aproveitar e fiquem aqui. Esperar o Lucas. Tô cantando. Não caiu. O Dori e o Gustavo estão chegando. Olha atrás de você, hein? Tô ligado. Mandar mensagem privada pra ele. Ali vem ele já, eu acho. É, ali vem ele, ó. Vambora, então. Tá vindo, Dori? Simbora, então.
Travei no 60 aqui por enquanto. Dá uma olhada pra trás aqui. Agora vem uma frota massa. Vou até tirar um print aqui. Não dá pra correr muito, porque senão o ping começa a oscilar e essa galera se bate todo.